De volta, mais de 4 milhões de pessoas visitaram a área que abrange o Parque Nacional da Tijuca em 2023. Programação boa e de graça. Uma floresta que começou a ser redesenhada há 150 anos, com a desapropriação das fazendas de café e o replantio de mais de 100 mil árvores. Quem visita o Parque Nacional da Tijuca hoje tem a chance de ver como a natureza sabe se recuperar. Tão perto de uma cidade, você vê um lugar cheio de bicho silvestre. A possibilidade de explorar uma floresta no meio da cidade tem atraído cada vez mais as pessoas. O Parque Nacional da Tijuca foi o mais visitado em 2023. Mais de 4 milhões de pessoas estiveram por aqui. Motivos para tanta popularidade não faltam. São 40 mil hectares de trilhas, cachoeiras e uma visita de tirar o fôlego. Essa família de Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, aproveitou as férias escolares para conhecer mais esse cantinho do rio. Geralmente o pessoal esquece da floresta, a gente está fazendo esse passeio ao ar livre, respirando um pouco aí, está sendo bem legal. Com entrada gratuita, dá para visitar a pé, de bicicleta e ir de carro até alguns pontos. Dá para trazer toda a família sem problema nenhum. Não precisa ser aventureiro para conhecer a Floresta da Tijuca. O parque é dividido em três áreas de visitação. Pedra Bonita, para os fãs de aventura, com escaladas e voos de asa delta. Floresta da Tijuca, com trilhas mais leves e cachoeiras. E Serra da Carioca, onde fica o Morro do Corcovado. Acesso ao ponto turístico, símbolo da cidade maravilhosa.